Hoje a gente está trabalhando com a holografia também utilizando spray. Mas o que é o grafite? O grafite é spray e rua. Grafite é rua. A holografia já é um produto comercial. Sempre todo grafite é grafite viciado em tinta, em papel e lápis, em cores coloridas, ele é viciado nisso. Ele tem que ficar criando, ficar expressando o seu CP, onde quer que seja, qualquer parte. Depois de sempre, ele tem que estar lá para poder estar. E vê que a gente é tipo um lelê, cara, que está na rua ali, lá de montanha, para fazer o que a gente gosta. O cara que picha, cara, ele está lá querendo se expressar, ele está querendo mostrar que ele está vivo nessa sociedade. Aí o grafite é o seguinte: o grafite ele é. Ele é a mesma coisa, só que a gente percebeu que a gente pode trabalhar mais cores, mais formas. A gente quer mexer com tinta, né? Vamos mexer com tinta até dar uma dor. Então, vamos tentar modificar o que a gente está fazendo e vamos ver se a gente consegue desenvolver essa noia. Aí é o que é o grafite. O grafite é a evolução da puxação. Se a pessoa tem liberdade, a pessoa ser um artista, chegar num canto assim, pedir a pessoa permissão para fazer um desenho na sua casa, e a pessoa pode fazer, pode lá, todo mundo chega lá e faz. Vivo disso, a minha família, eu penso aqui na minha casa, tem um programa, e assim, se você tem o poder da palavra, né? Mas tem o poder do ir à arte, né? Tipo assim, através da arte eu consigo me expressar melhor e passar o que eu quero para muitas pessoas ao mesmo tempo, através da arte. E a gente também não quer mudar completamente o grafite arte, né? Grafite é grafite. Começou assim, daí o objeto principal que chama mais os primeiros, a nota de espelho, você faz assim, para catar as vezes, tá ligado? Eu quero pegar, eu quero ficar chuto, massa, não sei o quê. Ou seja, aquele cheiro, os que são viciados em droga, já se curtem cheiro, já fica mais ainda. Vixe, cheiro bom, não sei o quê. Só que a gente utiliza disso, isso, grafite hoje é a isca. Só que ele vai passar por mais ou menos. Eu não quero só fazer dele um bom escritor, não quero fazer dele um forte, não quero só fazer dele um bom cidadão. Além de tudo isso, tá ligado? Eu puxo ele, vai ficar apenas a isso. Eu vou lá, puxo ele. Quem tá no erro sofre, quem tá na fé não corre. Na selva seja forte, entrou na chuva é pra se molhar. Quem tá no erro sofre, quem tá na fé não corre. Na selva seja forte, entrou na chuva é pra se molhar. Levanta, sacode a poeira, tá de bobeira, não esquenta. A vida é cheia de problema, cê lembra? Na cela do 30º distrito, esquecido, deprimido pelo seu próprio erro. Quem tá no erro sofre. Vários dias você e seu coroa lembra que sufoco doido, cê lembra? E a recompensa era superar, mas essa já era. Acabou o fim de jogo, voltou tudo de novo, não tem mais por que pirar.
Entrou na chuva, é pra se molhar. Tem horas que não dá pra abortar a missão. Melhor é o tempo, o senhor da razão. Que dias vão passar e sua hora vai chegar. Basta você acreditar. Valorizando, irmão, fazendo bem, ficando esperto, que o novo sempre vem.